Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é a sua chance. Sim, tu começou no Cruzeiro como jogador? Eu sou categoria de base do Cruzeiro, eu sou de 1972, eu comecei em, em 83. Caralho, 83. eu não tava nem nascido. É. 1983. Eu comecei com 11 anos, eu comecei no Cruzeiro. Caraca, 11 anos. É, Teu né? pai que te levou, tu que quis ir? Meu pai é? que me levou. Uma história, cara, você tem que... Eu, na verdade, eu sou de uma geração, eu falei 1972, pra vocês terem uma ideia. Eu sou de uma geração que eu vi o quê? Reinaldo, Éder... Né? então assim eu cresci vendo e o Cruzeiro não atravessava a mesma coisa um, um Vasco de 1997 aquela geração uhum. talvez uma geração do Flamengo lá de, de 82 essa geração agora do, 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 do Flamengo que também está tá ganhando tudo então isso aí chama muita atenção é. Do, é. De, o de uma criança né? aí a que tá tudo. <laughs> isso chama muita atenção né de uma criança então assim eu é, 1980, o Atlético era muito forte. Eu gostava muito do Atlético, muito do Atlético. E aí eu fui. E aí eu praticamente era atleticano. Né? E aí eu fui levado pelo, pelo, pelo meu pai no Cruzeiro para ver um, um filho de um amigo dele treinar. E aí meu pai virou para mim e falou assim: Olha, você leva uma chuteira, leva um meião, leva um calção. Eu acho que aquilo ali me ajudou. Por quê? Porque eu não tive eu, eu já não fui, eu fui tranquilo, eu não tinha fui, pressão. Eu não fui com aquela pressão, né, de porra vou ter que vou fazer um teste. Não, foi muito natural, meu pai sempre foi um cara muito comunicativo, ele gosta de falar muito e chegou lá, ele conseguiu um teste para que eu para que eu fizesse o teste. E aí treinei todo de preto, calção, calção preto, meião de meião preto. E aí o lincoln Alves virou e falou, eu passei no teste, né? Falou assim, ó, oh, você nunca mais volte aqui de preto. <laughs> e aí você começa, aí comecei a minha trajetória no Cruzeiro, né? Poxa, o clube que... Aí você começa a gostar, começa aquela coisa, né? Assim, porra. E aí jogando conta contra o Atlético, né? Infantil, juvenil. E aí com 17 anos eu fui lançado ao profissional. O Eni Andrade... eu te um pra caralho lá na base ainda, né? para caramba não eu fui em, ó, de 83 a 1990 foi muito rápido entendeu eu cheguei muito novo né? sim é chegou muito novo muito novo eu joguei em uma taça São Paulo só do Juvenil eu fui pro o pro joguei uma taça São Paulo e já fui é que levado que pelo pelo né? ah, isso aí sem dúvida e aí o técnico do profissional que era o Ené Andrade na época que foi campeão brasileiro pelo, com o Curitiba o Enio Andrade o Enio Andrade foi um treinador assim fantástico ele me subiu em 1990 e aí, comecei a minha, minha é, trajetória como profissional. A gente falou com alguns atletas aqui, né, Ex, né? Que. Vários começaram com, tipo, 16, 17, né? Então, assim, aprender fundamento nessa idade é mais complicado que aprender antes, né? Tipo, com 11 anos, assim, você, os fundamentos são muito bem. É, eu acho que de... quanto mais, mais novo uhum. você você começar, é, é melhor é melhor. Ainda mais num clube grande que. Que trabalha muito, né? Ainda mais naquela época, era muito trabalho analítico, hoje mudou muito, né? Hoje é muito mais sistêmico, né? hoje uhum. tem muito mais jogos reduzidos. Né? Naquela época era muito trabalho de, de, de passe, de, uhum. de, de condução de bola, de chute, você chutar de perna esquerda, perna direita, né? cabeceio. Eu acho que o trabalho, o trabalho todo mundo tem que o, no, todo mundo tem que marcar, o nosso né? trabalho dia, né? mudou um pouquinho, principalmente o trabalho de base. Isso é uma parada que... Bom, é, a gente estava conversando aqui, eu não vou lembrar com quem, mas ele estava falando que os jogadores de base hoje eles acabam saindo é, faltando alguma coisa, eles não, não saem prontos. O processo de maturação, e, né? O processo, você vê que. As coisas é. de Wilson, é. processo de maturação, exatamente, é. isso daí. Para você, isso daí ocorreu de forma natural porque você chegou muito jovem. É, apesar que eu também subi muito jovem, né? Mas pelo fato de ter chegado muito, muito, muito novo lá no Cruzeiro, né? Mas isso acontece muito, né? Hoje tem acontecido com muito mais frequência. Né? Hoje, é, poxa, eu, eu vi algumas gerações, é, grandes jogadores do futebol brasileiro saírem do Brasil com 27, com 28 anos. Uhum. Né? Você pega aí o Zico mesmo, saiu e foi jogar na Fiorentina com quantos anos? Né? Então houve também uma mudança em relação a tudo. E nesse sentido também, né? Hoje a gente nem vê é, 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 alguns talentos. É, direito no campeonato direito no é. campeonato brasileiro né quando é. você fica sabendo o cara tá lá fora ele joga uma, uma seleção de base né uma categoria sub-17 da seleção brasileira ele é comprado e, e vai para fora do país muito jovem às vezes sem sem sem, sem a gente conhecer se a gente vê-lo jogar é né? o Vinícius Júnior né por é. exemplo foi muito novo é o né? Vinícius ainda a gente viu né a gente é jogou ainda muito pouco né muito pouco um processo também de maturação, mas assim, na base, era, era um jogador assim, acima da média, acima da média na base, eu fui, eu, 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 eu fui ver o Vinícius jogar um, um jogo sub-17 contra o Vasco, assim, me chamou muita atenção, sabe, assim, ele tava muito na frente dos, dos moleques que, eram, que era da mesma categoria que a... Que a é dele. Mas isso tem a ver com o talento dele ou com o trabalho que foi feito? Tem hoje? a ver com o talento, com o trabalho, né? É, os caras que têm um talento diferenciado, que... né? É, você vê que ele, mais assim. E aí envolve muita coisa. Você vê que ele também teve uma certa dificuldade, né, quando ele chegou no Real Madrid. Agora sim, sim. que ele tá botando pra fora todo, tudo aquilo que se espera dele, né? Todo o potencial que. É que se espera dele, né? Tanto na seleção brasileira agora, ele vem fazendo grandes apresentações Você vê que no Real Madrid a torcida agora já Não, ama ele, já tá lá aplaudindo tá. Ele, é, ele, o Benzema, né? então. por qualquer jogada que ele faz, né? E, e, e vem fazendo os gols também, mas ele também teve dificuldade. Teve. Então assim é, tem o processo de adaptação. Eu tive a oportunidade de sair do Brasil em 1995, só que era um momento completamente diferente do que nós vivemos hoje. Talvez naquele momento, é, o jogador, ele tinha muito, muito mais valor, o jogador que jogava aqui dentro, eu estou falando valor em, em relação à, à seleção brasileira, do que às vezes o cara que estava lá fora. Então, assim, é, eu também tive dificuldade na adaptação do futebol alemão. Eu peguei um, um. Eu peguei talvez aí o finalzinho de, de uma geração fantástica da Alemanha, sabe? Lotar hum. Matheus, Klisman, Ruth Fuller é... Schuster. Eu joguei com Schuster no, no Baile Vercusi. Entendeu? Foda demais, caralho. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, se inscreve no Podpah também. E é isso. Deixa bastante like aqui no vídeo pro YouTube entender que o canal ainda tá, tá daquele jeitão aí. Forte abraço é nós estamos juntos. Um beijo.